A minha pergunta é, pô, só a história fica muito claro que você veio num do ambiente que não era de estudos. Nada. Demorou para pegar e pegou na força do ódio ali mesmo, na força é, da existência. É, teimosia. O que que você dá de dica pra galera não desistir? Porque a gente percebe que tem concurseiro que reprova em uma ou duas provas já desiste. Uhum. Você ficou por mais de 10 anos, você ficou por 10 anos estudando certo e 3 anos estudando errado, 80 provas e não desistiu. Sim. Tem alguma dica ou, ou, ou algo que você fez que realmente te manteve forte na luta aí? É, o pessoal que está em casa, se o pessoal fizer exatamente isso, ele não vai desistir, vai passar na prova. Eu vou dizer agora. O que, que acontece? é quando você, quando você não tem mais é, abertura para você fazer outras coisas que vão te motivar, porque assim, a gente vive por objetivos. Eu acho que se você não tiver mais objetivo na sua vida, cara, você não precisa mais viver. É. Por exemplo, se você é um cara que consegue tudo, Consegue tudo, você não precisa se esforçar. Você consegue... Eu quero comprar uma casa de 10 milhões. Eu quero cons... comprar um carro, no sei o que lá. Eu quero viajar para a lua. Você consegue tudo que você quer. Que graça que vai ter a sua vida? Nenhuma. Nem gra... Não tem graça, cara, porque você vai conseguir tudo na sua vida. E eu levo isso pro concurso. O concurso é uma forma democrática. Uma forma de seleção que ele não vê quem é você. Ele só vê a sua competência e seu esforço. Só isso. E você não depende de ninguém. Você não depende de ninguém a não ser você. E é justamente por isso que eu volto a falar. Eu sa eu, eu deixei de, de entrar na área privada porque eu vi que ninguém ia me chamar. Eu dependia dos outros. O concurso só depende de você. E pro cara não desistir, cara, ele, se o cara for que nem eu, ele vai tomar pau direto. Direto, cara. Vai chorar. Ele vai acordar no outro dia, achando que ele acertou 80% da prova. Na hora que ele corrigir, acertou 30%. Vai ficar triste, falando, isso concurso não é para mim. Aí no outro dia ele entra no site de concursos e vê, ah, saiu um concurso, ele volta a estudar. E chega uma hora que isso vira rotina na sua vida, igual você ir pro banheiro fazer xixi, igual você tomar banho todo dia. Chega uma hora que o concurso ele faz parte da sua vida. E o concurso ele fez parte da minha vida como um todo, até chegar o um momento que eu consegui passar na minha, na minha primeira prova, eu falei assim, beleza, agora eu me estabilizei. E agora eu tenho a minha chance de passar em outros concursos. Na hora que eu tirei esse piano das costas, eu consegui. Então, a ideia para a galera que tá em casa, para ela jamais desistir, ela começar que nem eu. Que se ela tem dificuldade, começa lá embaixo, vai fazendo a escadinha, chega o um momento que ela passa no concurso que ela quer. Tem a marcar aquele resultado como alvo, né? Tem que passar agora é, e tal, né? Porque o Michel, o Michel ele falou uma coisa no nosso, no nosso podcast Que ele fala assim, o problema de muitas pessoas É que ela elas põem uma meta Esse ano eu tenho que passar no concurso Esse ano eu tenho que passar no concurso Eu tenho que passar nesse concurso da Receita Federal agora Esse é o erro, né É o que ele falou, né, às vezes o cara Abriu um concurso da Receita Federal, o cara tem Dois meses para estudar, o cara nunca Fez um concurso e falou, eu quero passar nesse concurso aqui e tal. Aí, ele fala, às vezes os caras também tem que entender o que é factível para ele, ah, né? E às vezes não entende, acho que o problema tá nele. É, é impossível, né? Era é impossível. E aí o risco do cara se frustrar é muito grande, ah. né? Exatamente. E o. Pode o William Douglas, ele falava: você não tem que estudar para passar. Você tem que estudar até passar. Ele sempre falou isso, William Douglas. Eu, não eu não entendi. Ele muito cedo, isso me ajudou muito é. a ter a consciência certa. Porque... E isso daí tem a ver. Porque quando você fala eu tenho que estudar para passar, você torna isso uma obrigação. né? Quando você fala até passar, é até você conseguir. Não é uma obrigação. Agora, pra passar é uma obrigação. Você tem que passar. Não pode, cara. É. Não pode. Já é a essa lá em cima às vezes não tá preparada ainda. O problema do concurso, só pra o pessoal saber, que acho que é um problema grave, que o pessoal não entende, ele não te dá certeza de nada. Não é uma coisa de certeza. Lembra que a gente falou no episódio? Sim. Se eu tivesse certeza que daqui dois anos eu vou passar para o editor fiscal da Receita Federal, é certeza. Se eu ficar das 8 às 5, de segunda a segunda. Eu tenho certeza que o pessoal está assistindo a gente. Pelo menos 50% ficaria de segunda a segunda. Só bater a cartão, 5, né? mas é tudo só certo. Preciso bater, mas eu tenho que ficar aqui estudando. Não importa se eu vou bem ou não. Vamos lá, mas eu, se eu ficar dois anos, eu sei que eu vou passar na receita. Cara, mas é incerteza. Até para quem passa, não tem certeza. Vocês contaram várias histórias. O pessoal passa <laughs> e não chama, não é chamado. É isso mesmo. E você, Rogério? Você colhe com é o tempo estudando para concurso público? Cara, eu, eu fiquei até igual eu falei, desde 2006, o meu último concurso foi em 2000, último concurso, minha última aprovação foi em 2010. Eu depois disso eu prestei outros concursos, mas não com aquele afinco, aquela vontade de passar. É que eu te falei, eu já tava na já já tinha sido aprovado na minha área, tava atuando na minha área, só que assim tem alguns concursos que te chamam a atenção, é. né? Ah, esse é perto de casa, opa, esse aqui é, é legal, mas assim não não foi algo concreto. Agora eu até comentei com antes, a gente começou com o com podcast, eu comecei a estudar de novo, voltei a estudar porque agora eu tô vendo para minha área, para essa área nossa de comunicação é tá legal, tá bacana porque muita tecnologia nova e estão abrindo concurso aí, tribunais. Estão começando a abrir cargos para a área de comunicação que já, já pega um pouquinho nessa área de audiovisual. Nossa. E eu tô achando isso interessante. Aí eu até comentei com o Anderson. Anderson, vou aproveitar agora. A gente tá, fazer o podcast. Está nesse, nesse universo, acaba dando Motivo. esse reais, né? É, para a gente. Então falei, vou voltar. Aí comecei a estudar. Já, já, já procurei os cursinhos, já encontrei os cursinhos aí que, que têm as disciplinas que eu preciso. E. Aquilo agora é achar o tempo, já né? Já entendeu que para você que funciona é a pressão, né? É e alguma pressão ainda que artificial aí. E assim, é legal isso que a gente tá falando da pressão, porque comigo a, essa pressão vem de algumas maneiras, assim, de às vezes é, eu procuro alguma coisa que me incomoda. Na rotina, igual, por exemplo, eu moro em Taboão da Serra, trabalho no centro de São Paulo. Eu pego o transporte lotado, ou é trânsito. Muito longe. É, muito longe. Eu fico pensando, pô, se eu tiver num concurso, se eu passar num concurso, às vezes num, numa região legal, que não seja na grande São Paulo, pode ser até no interior, de repente, na minha área... Oh, vai me atender talvez eu consiga dar uma qualidade de vida melhor para minha família tá mais tempo com Até com se muda às vezes minha né é exatamente e aí o que eu falei com o Anderson cara vou voltar a focar de novo a recomeçar e, e, e eu preciso falei eu preciso saber isso o que, que tá rolando hoje em dia também né a gente é, de 2010 para cá muita coisa mudou a preparação de concurso é mudou outra bastante. coisa então... O podcast ajuda muito vocês a acompanharem nessas mudanças. É, então. Muito, Exatamente. Olha, muito... aí... daqui é a prova de delegado, só pra te mostrar, é. mesmo estilão, ó. Nossa, é também tá da Cadepol Caramba, é, essa é... aqui é cheia de linha é, Tá vendo? Olha o tamanho da aqui... Caramba, como é que você consegue enxergar isso? Então, fonte 4, fonte cara. Essa porque... é pior porque é cheia de linhas. Aqui. É. Caramba, vou mostrar pra galera aqui. Prova <laughs> da Cada alternativa tá numa. Aqui, ó. É. ó cada alternativa. Caramba, ajuda aqui. Eita. A galera tá vendo? Cada alternativa né? tá numa linha. Isso aqui, nossa, visualmente isso é, aqui é horrível. é horrível. Horrível. Então ele já dificulta desde a hora da prova. É horrível. <laughs> ver. Daqui é daqui do Correios, que é advogado, aquele que a mulher ligou pra, mandou e-mail pra mim, triste. É Triste, depois Essa feliz, prova né? Bonitinha já. É, que foi CESP, né? <laughs> Eu, eu fico imaginando na época que eu fazia os concursos para as forças armadas, que a gente fazia o concurso no estádio com a pranchetinha. Imagina se fosse horrível. uma prova desse jeito, cara. Não. Giração sanfona no final. Você dobrava. Você saía, você saía, cê ficava meia hora andando assim, ó. Você fazia com a prancheta e a é igual prancheta, igual O Bolche de Meireles, ele fazia é, no Maracanã. No colo, no colo, é isso. Eu fiz prova no Maracanã, fiz prova no Mineirão caramba essa fazendo vivinho não é cara que pranchetinha bebê, né? ali você ficava você começava a fazer a prova aqui quando você terminava e fiscal fiscal ficava como eles dividiam na por setor né aí os, os fiscais ficavam em fila ali na tá dividindo um setor esse setor é a esse setor é b aí você fazia é uma fila, colar. cada linha é um fiscal ali Imagina, estádio um do lado do outro aqui com a prancheta. E, e no estádio, a vantagem, a vantagem é essa, é muito grande, né? Então você consegue dar um espaço ah, grande. Entendi. Fica um espaço Tipo, tá você aí, o outro tá. Tipo, cabe uns quatro aqui entre você e o outro. E não tinha pavão. Não tinha pavão. <risos> é, <risos> essa era a vantagem. daqui foi a prova da Polícia Federal. Eu tinha feito 72 líquidos e com as anulações eu já cheguei a 80. Caramba. É. Isso aqui é, é. história mesmo, é. hein? Isso é a prova do CTA, é aqui, aqui do lado. É, o CTA é CTA aqui. Né? É. É. Caramba. Caramba. Que é a, a, o DCTA, tá vendo aqui em cima? Sim. Vem aqui pra São José dos Campos fazer prova também. É de longe que vem para cá, só por causa do CTA. É. Só para você Ui. ver mais ou menos. Eu vou deixar aqui as provas, pra depois, no longo da, da entrevista, você vai vendo. Cara, você tava no vício, aqui né? Deve ter umas, realmente tem umas 40 provas aqui, você deixa aqui um pra né? os É, então, eu guardo com carinho essas provas aí, Caramba. porque é para rever realmente que é. um concurseiro. É, sobretudo com o conselho que tem dificuldade, que eu tenho certeza que a galera que tá em casa assistindo a gente, ele, ele vai passar por isso daí, ó, de tudo isso daqui de prova, não vai passar, mas aqui desse bolo, dessas 40, basta uma que você passe. Passou em é. Uma, é, uma, já era. Você só precisa de uma, né, a insistência, né. E o legal é isso, depois um tempo vai percebendo que o difícil vai ser rápido, porque as coisas vão se repetindo, a, a, as informações vão se firmando na memória.